Realmente hoje é um dia muito especial para todos nós. Aquelas que já nos deixaram eternas saudades, as que estão vivas, né? Amor eterno. Hoje é o dia das mães. Todos nós tivemos ou temos uma ainda, graças a Deus. Esse passeio hoje aqui, com toda certeza, haverendo o convite, iremos para São Paulo, Rio de Janeiro e BH. É uma demonstração, não política, uma demonstração de amor à pátria, demonstração de todos aqueles que querem paz, tranquilidade e liberdade acima de tudo. Pode ter certeza, o nosso exército são vocês. O que vocês determinarem, nós faremos. Afinal de contas, o nosso povo é unido. O nosso povo é cristão, é trabalhador e quer o melhor para a sua pátria. Pode ter certeza, como chefe supremo das Forças Armadas, jamais o meu exército nas ruas para mantê-los dentro de casa. Peço a Deus, paz para vocês, força para todos nós e garra para superarmos obstáculos. Pegamos um Brasil realmente arrebentado, ética, moral e economicamente. E aos poucos vamos recuperando, com apoio e a consciência por parte de todos vocês, que estamos buscando fazer o melhor para o nosso Brasil. Acredito nessa pátria verde e amarela. O nosso lema é Deus, Pátria, Família. Incomoda muita gente, mas sabemos que isso é a essência de praticamente todos nós. Acredito em vocês, acredito em Deus e no futuro da nossa nação. Muito obrigado a todos vocês e o IP UVA, as nossas mães, o IP!